Agora eu estou recebendo aqui nos nossos estúdios o delegado regional da Polícia Civil aqui de Três Lagoas, doutor Ailton Pereira, é o nosso entrevistado do dia, para a gente falar um pouquinho do trabalho da Polícia Civil em Três Lagoas e como que está a questão da criminalidade, doutor. Eu quero agradecer por o senhor ter aceito o nosso convite. Bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, Ana. Realmente foi um ano de 2023 muito trabalhoso para a Polícia Civil, a Polícia Militar, mas graças a Deus nós conseguimos, como se diz, dar conta do recado. Foi um ano que vocês registraram muitos boletins de ocorrência? Vocês têm uma média, doutor? Foi um ano equiparado com os outros. Nós registramos cerca de 9.500 boletins de ocorrência, dos quais 3.500 resultaram em procedimentos policiais, inquéritos policiais, termos circunstanciais de ocorrência, que foram encaminhados para a Justiça para análise. É um número considerado alto ou está dentro da média para o tamanho de Três Lagoas? Eu acredito que está dentro da média, né? Três Lagoas é uma cidade que vem crescendo e a gente sabe que junto com o crescimento vem as mazelas, né? Mas as forças de segurança pública aqui da nossa Três Lagoas, graças a Deus, conseguiu dar uma resposta a contento, né? Conseguimos com isso também garantir a segurança da população Três Lagoense. Quais os principais crimes registrados em Três Lagoas no decorrer do ano passado, doutor? O que nós temos mais é a questão do furto. Furto de residência, o furto de fiação de cobre. Isso não é só um problema de Três Lagoas. A gente veja que é um problema nacional, como a gente se depara aí com centros grandes, onde linhas de metrô são paralisadas, onde semáforos são paralisados, o caos total no trânsito por causa do furto da fiação de cobre. Nós temos também aqui a violência doméstica, né, o tráfico e o uso de entorpecente. Uma coisa puxa a outra. O próprio uso de entorpecente leva ao furto, mas graças a Deus nós trabalhamos com o intuito de prevenir esse tipo de crime. Exatamente, no decorrer do ano todo a gente falou muito de furtos, furtos de fiação de cobre, residências furtadas em Três Lagoas, aumentou muito essa questão do furto em Três Lagoas. Aí quando o senhor coloca que está ligado a outro crime, você tem combatido esse outro crime? Por exemplo, quem compra? Se tem um furto é porque tem gente comprando, né? Sim, foram realizadas diversas operações no tocante a vistorias em ferrovelhos, né? Junto com o poder público municipal também, alguns foram fechados, proprietários desses estabelecimentos autuados em flagrante por crime de receptação qualificada, que é crime inafiançável, e com isso, né, a gente conseguiu segurar um pouco esse tipo de crime. Vários autores foram presos em flagrante, nós tivemos aí durante o ano cerca de 850 pessoas autuadas em flagrante. Infelizmente, a nossa legislação não permite que essa pessoa continue presa, é uma questão de legislação, né? Uhum. Mas a Polícia Civil, tanto a Polícia Militar, tem combatido esses tipos de crimes. Geralmente, as pessoas que cometem esses crimes, que são presas, são as mesmas pessoas? É o mesmo ciclo ou são outras pessoas, doutor? A maioria as mesmas pessoas. São usuários de entorpecentes, né? São pessoas que vivem em situação de rua e que aproveitam esses momentos, residências fechadas, furtam esse tipo de material. O que é pior, existe o comprador. Se existe o comprador, com certeza vai ter o furtador também. E a gente pretende continuar coibindo esse tipo de crime. Em relação a homicídios, doutor, quantos homicídios registrados ao longo do ano passado? E esses homicídios foram solucionados, esclarecidos todos ou não? Sim, nós tivemos anos com mais homicídios que 2023. Esse ano, salvo engano, nós tivemos 17, mas já chegamos em anos anteriores aí, chegar até 29, 28 homicídios. Desses 17, a maioria esclarecido, os autores, a maioria presos, quando não em flagrantes, durante a investigação realizada ali pelo setor de investigação em geral. E como que está a equipe, doutor, hoje o trabalho do setor de investigação? Tem conseguido esclarecer a tempo essas ocorrências, esses crimes que têm acontecido? Sim, tem conseguido também. A gente tem uma troca de informação entre as outras forças policiais. Como a Polícia Civil tem a obrigação de investigar, mas ela troca informações com a PM, com a Polícia Federal, até a Polícia Rodoviária Federal. E isso tem chegado a um bom resultado. Também o trabalho de inteligência, o governo do estado tem investido em equipamentos de inteligência, treinamento do profissional ali de segurança pública, e bons resultados temos conseguido. Em relação a roubos, como que está em Três Lagoas, doutor? Como que foi? O roubo está até tranquilo, né? Nós não temos aqueles roubos violentos, latrocínio, tentativa de latrocínio, mas temos aqueles roubos em via pública, questão do celular hoje, que é muito visado, né?
mas também temos notado que a maioria dos autores são identificados e presos. Três Lagoas, a gente pode se considerar, é uma cidade tranquila, está tranquilo, porque a gente já viveu um período bem turbulento, principalmente quando da construção dessas grandes fábricas. Se comparado a esses anos anteriores, está mais tranquila a cidade? A gente pode dizer que é uma cidade tranquila ou não? Ela já caminha para uma cidade com mais índice de violência por conta do seu crescimento? Com certeza eu posso garantir que é uma cidade tranquila. Tem os problemas de toda cidade grande, de toda cidade que vem tendo seu crescimento, né? Mas eu posso garantir que é uma cidade tranquila. Uhum. E vocês têm trabalhado em parceria com a Polícia Militar? Como que tem sido esse trabalho de vocês, doutor, essa ação? Sim, sim, muito importante, porque a Polícia Militar é a primeira que atende o boletim, a ocorrência. Ela é acionada primeiramente. Quando não ocorre a prisão em flagrante, ela colhe as informações, aciona a Polícia Civil. No decorrer desses trabalhos, existe uma troca de informações entre os servidores, tanto da Polícia Civil quanto da Polícia Militar, que chega num resultado comum que vem acontecendo aí, que são os esclarecimentos desses crimes. O senhor acha que se Três Lagoas fosse uma cidade mais monitorada, a gente tem sistema de monitoramento hoje na cidade, isso contribuiria, ajudaria mais, doutor? Ajuda muito, tá? Ajuda muito. Tanto que hoje a gente consegue... algum resultado também em razão de sistema de monitoramento em residências, né? E um sistema de monitoramento, a gente percebe assim, em outras cidades aí, outros centros, em centros maiores, tem ajudado muito. A prefeitura, inclusive, está com um projeto para ampliar, aumentar, inclusive, na cidade. A gente tem algumas câmeras hoje, algumas funcionam, outras não, mas está com um projeto para ampliar. A senhora acha que na cidade, como todo, isso também vai ser benéfico? Muito benéfico, muito benéfico. A gente tem acompanhado esse trabalho, já tem sido passadas algumas informações de como será feito esse monitoramento e posso garantir que vai ser de grande valia para a população três-lagoense e para nós, profissionais de segurança pública, que vamos ter mais informações sobre pessoas que praticam delito aqui no nosso centro urbano. Tivemos saidinha de Natal, Ano Novo, Três Lagoas. Aumenta os índices de criminalidade nesse período que esses internos saem para as ruas ou não? Esse ano foi até normal, né? O que aumenta um pouco... período de férias e final de ano, é o caso do furto em residência, que o morador viaja, muitas vezes deixa a casa sozinha, sem ninguém para cuidar, e acaba ocorrendo, aumentando um pouco o índice de furto, né? Mas não foi tão fora do normal, não. E até essa questão do furto, muitas pessoas falam, eu liguei para a polícia não vai. A polícia não vai mais hoje nessa questão de furto. Tem algumas exceções, doutor? Vai. Quando é acionada... Tem perícia? Tem o setor de perícia, né? Se o crime deixou vestígio, é acionada a Polícia Militar, aciona a Polícia Civil, e o perito, junto com o delegado, o investigador, vai lá para colher os primeiros elementos. Muitas vezes, com esse trabalho de perícia, chega-se à autoria. Mas demora ou não para ir para a perícia? Não, depende do momento, né? Se for de madrugada, um horário mais que... quando só temos o plantão, talvez atrase um pouquinho, porque atende-se vários locais, né? E também tem lá o plantão, que hoje nós temos o plantão central, que atende também todos os flagrantes do município, mas não tem demorado muito, não. Em relação a vocês estarem cuidando de presos, ainda é mantido cela? A Polícia Civil continua com esse trabalho ou não mais? Os presos que hoje permanecem na delegacia são os presos de pensão alimentícia. Graças ao apoio do Poder Judiciário, o indivíduo hoje é autuado em flagrante, logo em seguida ele é encaminhado para o presídio. Né? Ele passa por audiência de custódia e é encaminhado ao presídio. Então hoje não temos aquela superlotação da carceragem das delegacias, pelo menos aqui em Três Lagoas. E os agentes não têm que ficar cuidando de presos mais? Não. Tem, né? Poucos presos hoje. São presos que rotativo, né? Que não permanecem ali por muitos dias. Em relação aos presídios, vocês continuam tendo muito trabalho, a polícia, muitos crimes, o senhor acredita que acontecem em Três Lagoas no período do lado de fora, ainda são ordenados por internos ou não? Como que é em Três Lagoas? Não temos muitos não, viu? A maioria está aqui mesmo no... fora dos presídios. Uhum. Maravilha, doutor. Eu quero agradecer pela tua presença, deixar os microfones abertos para suas considerações finais. Eu gostaria de agradecer também esse convite e dizer que a Polícia Civil está à disposição da população Três Lagoense. Nosso intuito é sempre garantir a segurança pública dos munícipes. Hoje, quantas delegacias estão funcionando em Três Lagoas, doutor? Hoje nós temos 3 DPs, primeiro, segundo e terceiro, cada um na sua respectiva área. Temos também a Delegacia da Mulher, o Setor de Investigações Gerais
E temos a DEPAC, que é o plantão com, central de com a central de flagrantes. Hoje está bem servida a cidade, muito, né? Muito bem servida. Inclusive com armamento, com viaturas novas, que acredito que melhorou bastante. Novos delegados também. Novos delegados, novos servidores, muito bom.